O misterioso sumiço do dente. Eu sei que vocês vão adorar a piscina de lama secreta. O que é que essa lama tem de mais? Essa lama é especial. Vai entender quando entrar nela. Nós vamos ter que entrar nela? Na lama? E depois é só relaxar. Ah, eu vou adorar entrar lá e relaxar. Eu acho que... Nós estamos no meio de um jogo. E que nós combinamos de terminar, certo, Patasaura? Lama pode ser legal. Mas eu sei que vocês não podem terminar o jogo sem mim, então eu vou ficar. O que é isso? Pensei que já estivessem se divertindo. Pai, eu não quero entrar numa poça de lama. Tria estava muito animada com essa viagem. Se vocês não forem, eu vou vir sem parar. Mas, pai... Você vai. Tá, eu vou. Vamos, Saura. Quanto antes sairmos, mais cedo chegamos lá. E mais cedo poderemos brincar. Brincar na poça de lama? Claro. Nós chegamos. É lindo, não é? Estar aqui é melhor ainda agora que estamos aqui. É só lama. Ainda bem que estamos na piscina de lama. Eu acho que a lama não faz bem para as asas. Agora! Eu peguei! Não peguei! É, mas eu não... Hã? Parece um... dente? E é o seu dente, dentuço. Meu dente? No chão? Ah, mas meu dente deveria estar na minha boca. Eu concordo, mas esse dente com certeza não está na sua boca. Meu dente! Meu dente! Meu dente! Tá doendo, tá? Não. Acha que vai doer? Tenho certeza de que vai ficar tudo bem. Bem? Bem? E depois, um braço, uma perna, minha cauda? Ah, não, minha cauda não. O que está havendo comigo? Eu nunca ouvi falar de um dente cair assim. Nunca? Nunca? Eu já... Hã? Eu não me apegaria muito se eu fosse você. Eu tenho certeza de que o dentuço é muito apegado à sua cauda. Verdade, eu a adoro. Começa com um dente. Quando você menos espera, o sujeito vira um esqueleto e aí já era. Mas eu não quero virar esqueleto. Não depende de você. Guarde minhas palavras. Até o entardecer, você vai virar uma pilha de ossos. Espera! Como eu ponho meu dente de volta na boca? Podemos perguntar ao senhor Nariz Bicudo. Ele entende muita coisa. Você veio ao lugar certo, dentuço. Conheço muitas maneiras de colocar as coisas no lugar. Com certeza deve funcionar para os dentes. O senhor acha? É claro, rapaz. Vamos ver como isso está. Abra a boca para eu olhar. Uma seiva vou preparar. E o seu dente não vai soltar. Vou consertar. Garantir. Ele pode sim.
de flor vai resolver. Um pouco de lama pra endurecer. Seu lamento vai me desculpar. Não consigo ajeitar. Não consegue, não. Não consegue, não. Não consigo, não. Não tem jeito, não. E o que tentou foi em vão. Abre do dentro. Me perdoe, então. Não é mole, não. Tem jeito, não. Eu lamento, nenhuma das minhas soluções pegajosas funcionou. Até hoje, eu sempre evitei uma experiência direta com dentes afiados. Se os dentes afiados vivessem aqui, para eu poder saber o que fazer com os dentes... Hã? E quanto a Rubi? Rubi? Ela não tem nenhum dente. Mas ela morou no misterioso além, onde existem muitos dentes afiados. Talvez ela já tenha visto isso antes. Vocês acham? Uhum. Rubi sabe muita coisa, sabe sim, sabe sim. Talvez ela ajeite o dente. Mas ela não está aqui. E se ela não voltar até o entardecer? Eu posso virar esqueleto até lá. Então nós vamos ter que achá-la antes que isso aconteça. Não que isso vá acontecer. Mas nós não sabemos onde fica a piscina de lama. Ei, Dentuço é um bom farejador. Ele pode seguir o rastro da Rubi. Eu vou tentar. Que perda de tempo ficar dentro da lama. Perda de tempo é ficar parada e olhando Saura. Tem razão. Eu não vou mais olhar. Que a Tria chama de piscina de lama secreta. Tudo bem, contanto que o Dentuço não perca o rastro. Hã? Por aqui. Você tem certeza? A Tria foi por ali? É o que o meu faro disse. Então nós vamos por ali. Que lugarzinho mais estranho para se relaxar. Eu acho que eu não conseguiria relaxar aqui. Não, não, não. Ah, não é tão ruim assim. Eu não acho que sejam tão deliciosas, Dentuço. Gostoso. Bom, pelo menos você espantou o zumbido voador. Ah, não! E lá vem ele de novo! Eu podia estar com os outros me divertindo. Zumbidos voadores desistiram. Então tá tudo bem. Ai.
todo mundo bem? Vocês... vocês viram aqueles ossos? Todos os dentes sumiram! Não se preocupe, Dentuço. Você ainda tem o seu dente. Tomara que a Ruby consiga resolver. Se conseguirmos achá-la! O meu faro nos trouxe até aquela caverna. Ah, não! Acho que o próximo a cair é o meu nariz! Ei! Por que eu não pensei nisso antes? Podemos ir à Pedra Alta. O vovô me disse que podemos ver todo o Grande Vale lá de cima. Tá quase! Tá quase! Com certeza. Às vezes eu me assusto comigo mesma. Olha, a piscina de lama, logo depois do pantano de lodo. Facinho de achar. Você já terminou de relaxar? Vamos lá, Sauron. Olha só a patinha. Tá. É morna. É? É por isso que é tão gostosa. Eu não disse que é gostosa. Aliás, é nojenta. Isso é pra me deixar mais relaxada? Agora que entrou, não é delicioso? Bom, ela é melhor do que a lama comum. Esse lugar aqui não cheira nada bem. Se você morasse aqui, eu garanto que ia se acostumar. Eu não sei, não. Não seria nada mal se o meu nariz caísse agora. Ei! Ah, não! Areia que afunda! Dentuço, sai logo daí ou a areia que afunda vai te puxar. Tô tentando. Vamos, segura com as duas patas. Força! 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 Vou perder meu dente! Um dente não vai
Ah, não tinha pensado nisso. Dentuço, solta o seu dente e agarra minha cauda. Por favor! Dentuço! Que bom que você está bem. Também acho. Eu também. Mas eu não tô bem. Meu dente sumiu pra sempre. Como eu posso ser um dente afiado desdentado? Não faz diferença pra gente se tem dentes afiados ou se é desdentado. Isso mesmo. Você sempre será o nosso amigo dentuço. Sempre. Mas e se o Senhor Três Chifres estiver certo e eu virar esqueleto? A piscina de lama fica depois das árvores. Talvez a Ruby saiba alguma coisa. Mas o dentuço não quer abandonar o dente dele, mesmo que ele afunde na areia. Eu vou ficar com o dentuço. Vão vocês, procurem Ruby e os outros. Obrigado, Petrúcio. Já voltamos com a Ruby. Espora e dois contra-chifres. Ai, ai. Oi, amigos. O que estão fazendo por aqui? Saura, é você? Saura, nós temos que achar a Ruby, é importante. Ai, sigam-me, por favor. Chegamos. Ruby? Nós te procuramos o dia todo. Estou aqui, é claro. Sempre estou aqui, já que é aqui que eu estou. O dentuço precisa da sua ajuda. Ele não está longe. Vamos. Vem, segue a gente. Segue a gente. Vocês precisam muito relaxar. Ele está aqui. Você está bem, dentuço? Não. Meu dente já era. Pra sempre. O quê? Você interrompeu nosso dia relaxante por causa de um dente? Um dente? No dia em que eu tento relaxar, vocês vêm aqui e estragam tudo! Calminha, estamos aliviados porque Dentuço não sofreu nada sério. Nada sério? Eu tô morrendo! Por acaso já vi um dente afiado, banguela? Hã? Ah, claro! Hã? Eu já vi tantas vezes que perdi as contas. Sério? Claro, Dentuço. Você vai perder todos os dentes. Todos? Os dentes afiados normais sempre perdem os dentes. Se você perder o seu dente, você é um dente afiado normal. Eu sou normal? Aqui, me dá sua garra. Está sentindo? É o seu dente novo. Dente novo? Isso, dente novo. E esse dente novo ficará até você envelhecer. Sério? Gostoso estar assim. A felicidade, ela brilha dentro de mim. Meu dente caiu. Pensei que ia ficar banguela, mas que legal, outro surgiu.
Ficaram alegres por causa da lama, depois um dente e agora por causa da lama de novo. Ei!